Boa tarde. Sou Raquel Murilho, inspetora no comando da gestão do assalto. Com quem falo? Com o chefe mandante do assalto. E aí, GS, o rei do beat. Bela tchau, bela tchau, bela tchau, tchau, tchau. Parmigiano, o Tanirio, ele salvou de morir. Parmigiano, o Tanirio, bela tchau, bela tchau, bela tchau, tchau, tchau. Parmigiano, o Tanirio. O rei do beat.